neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. E eis que ficarás mudo, e não poderás falar até o dia em que estas coisas aconteçam, porquanto não creste nas minhas palavras, que a seu tempo se hão de cumprir. Uma voz. Uma voz me disse lá do céu: cante, cante, cante para mim. Ore, ore, ore uma vez mais. Segue, segue, segue após mim. Venha ser fiel até a morte, e eu serei contigo até o fim. Logo estarás ali no céu, onde tens uma coroa preparada para ti. Logo estarás ali no céu, onde tens uma coroa preparada para ti. Voz me disse lá do céu: cante, cante, cante para mim. Ore, ore, ore uma vez mais. Segue, segue, segue após mim. Venha ser fiel até a morte, e eu serei contigo até o fim. Logo estarás ali no céu, onde tens uma coroa preparada para ti. Logo estarás ali no céu, onde tens uma coroa preparada para ti. Há tempo para todas as coisas debaixo do céu. Ouvintes, vamos lembrar do segredo do silêncio. E também que tudo tem o seu tempo determinado,
e há tempo para todo o propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou, tempo de matar e tempo de curar, tempo de derribar e tempo de edificar, tempo de chorar e tempo de rir, tempo de plantear e tempo de saltar, tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntar pedras, tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar, tempo de buscar e tempo de perder, tempo de guardar e tempo de deitar fora, tempo de rasgar e tempo de cozer, tempo de estar calado e tempo de falar, tempo de amar e tempo de aborrecer, tempo de guerra e tempo de paz. Eclesiastes 3, você encontra isto sobre o tempo. Agora veja, tempo de estar calado e tempo de falar. A história contada pelo profeta de um fato daquela pequena mulher do presunto com ovos. Houve o tempo dela falar. Falar de que forma? Cantando um hino, não com pirraça para despicar, para insultar o marido, mas aquele pequeno, grande trovão saindo de sua boca, que causou temor no coração de seu marido, bêbado jogador perdido, e não somente no coração dele, mas de todos aqueles que estavam com ele de madrugada em sua casa, e assim todos foram convertidos. Há tempo de estar calado. Por quanto tempo ela ficou calada, ninguém sabe. E ela não foi cantar, carregaria Jesus sua cruz sozinho, porventura não carregaria eu também a minha, pensando que naquela madrugada havia chegado o tempo do fim de sua cruz, de seu sofrimento. Ela foi cantar sem pensar naquilo. Abraão foi oferecer Isaac, ele não estava pensando que Deus ia intervir, ele ia matá-lo mesmo. Ele cria na ressurreição de Isaac. Então vamos lembrar do silêncio, estado de quem se cala, privação de falar. Agora, nós vamos transmitir fatos. Veja, lendo o Evangelho segundo São Lucas, você encontrará logo nos primeiros versículos do livro, ele disse: tendo, pois, muitos empreendido pôr em ordem a narração dos fatos, não dos boatos, que entre nós se cumpriram, segundo nos transmitiram os mesmos que os presenciaram desde o princípio e foram ministros da palavra. Agora veja, fatos transmitidos por ministros da palavra. Escreveram o Evangelho segundo São Lucas. E pareceu bem ao médico evangelista descrevê-los minuciosamente. Então, se dentro do Evangelho de Lucas tem a grande nova do nascimento, tem a da morte, dos milagres, do crescimento e da morte de Jesus e sua ressurreição, e tem também o fato da traição de Judas, da negação de Pedro e tantas coisas, agora eram fatos narrados, escritos, transmitidos por ministros da palavra. Leia São Lucas, capítulo 1. Agora, ouvintes, Lucas tinha uma preocupação, escrevendo a Teófilo. Qual era a preocupação dele? Era para que conheças. Isso é profundo.
segundo nos transmitiram os mesmos que os presenciaram desde o princípio e foram ministros da palavra, pareceu-me também a mim conveniente descrevê-los a ti, ó excelente Teófilo, por sua ordem, havendo-me já informado minuciosamente de tudo desde o princípio, para que conheças a certeza das coisas de que já estás informado. Agora, Lucas narrava o que havia acontecido com Jesus Cristo, o nascimento de Jesus. E começou pelo grande acontecimento com Zacarias, que por sua vez foi privado de falar, porque não creu no anjo mensageiro. Ora, quando o anjo mensageiro disse para ele que Isabel, sua mulher, já fora de tempo, daria à luz um filho, esse filho seria João Batista, seria o mensageiro precursor da primeira vinda, Zacarias não creu. Ora, não creu de que forma? Simplesmente perguntando, como saberei isto? Ah, você quer um sinal, né, sacerdote? Como saberei isto? Pois eu já sou velho e minha mulher avançada em idade. Ele não disse assim, eu não creio, anjo. Eu não creio nisso. Ele disse, como saberei? Sara também não creu, né? Por causa de suas possibilidades. O certo é que a resposta do anjo foi essa. Então eu vou te dar um sinal. Você vai ficar mudo. Você vai entrar num silêncio. Você vai ficar privado de falar. Ah, que circunstância. Oxalá que todos tivessem de ficar calados por falta de condição para falar. Porque tem muita gente que fica sem falar porque lhe falta condição. Agora, a maioria não tem condição e fala. Se não fala, escreve. Se não fala pessoalmente, fala através dos meios. Escreve. Acena, dá sinais, usa mímica ou faz qualquer coisa. Mas ele ficou privado de falar. E a condição foi imposta como um castigo, como consequência de incredulidade. Mas Laodiceia, os laodiceianos, ricos em moral, em dons, em dinheiro, em fama, em tanta coisa, em conhecimento, têm condição, entre aspas, por isso fala. Mas Jesus disse, quem estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Todos ficaram imóveis, mudos e se afastaram. Três coisas. Imóveis, mudos e se afastaram. Foi um silêncio forçado. Forçado pela condição deles. Depois eles começaram a falar. Eles continuaram o ministério deles do mesmo jeito. Pelo que se afastaram do assunto. Eles se afastaram do assunto de uma maneira forçosa. Agora, veja que se nós pudéssemos ficar calados, como o segredo do sétimo selo é silêncio, e como João teve que ficar calado, não escrever a respeito dos sete trovões, como nós estaríamos numa posição privilegiada? Teria alguma condição que te impede falar? Mas querem falar, querem interpretar os trovões, querem julgar as coisas, querem julgar uns aos outros e assim ficam culpados delas. Cada interpretação e cada julgamento que você faz, você fica culpado daquilo. Cada conhecimento que você toma de uma maneira errada, você sofre sua consequência. Fica culpado daquilo. Agora veja, irmãos, ouvintes,
mudo, quer dizer, em silêncio. Zacarias ficaria mudo até o dia em que acontecesse aquelas coisas. Veja o que diz o anjo em São Lucas 1, verso 20. E eis que ficarás mudo e não poderás falar. Silêncio. Até o dia em que estas coisas aconteçam. Aquilo era trovão. Até o dia que o filho se manifestar. Porquanto não creste nas minhas palavras, que a seu tempo se hão de cumprir. Que a seu tempo se hão de cumprir. Nós já dissemos, se Maria tentasse explicar o que o anjo disse para ela, ela complicaria a situação e não resolveria o problema. Se Isabel também tentasse, então melhor foi até esconder nas montanhas. Isabel não tinha que discutir a sua gestação. O seu estado mostrava, era uma voz, era um trovão. É o estado da noiva, da esposa, é que mostra o que está dentro dela. Mostra o que é carne, mostra o que é sangue, e mostra o que é espírito, mostra o que é vida. Porque isso tem que correr paralelamente. Se há um dia, tem que haver uma noite. Se há luz, é porque há trevas. Se há uma desonesta, é porque há uma honesta. Se há um falso, é porque há um verdadeiro. Isso tem que correr paralelo, e está paralelo em você. Está paralelo em você. A verdade e a mentira. O espírito, a alma, Deus e a carne e o sangue, que são inimigos de Deus. E quem é inimigo de Deus, você sabe quem é. O seu maior inimigo, diz o profeta. Ele usou seu nome. O meu maior inimigo chama-se William Marlon Brana. Então veja que isso corre paralelo. E ela tinha todos os sentidos de mulher, tinha senso para saber que tudo tinha passado de tempo, mas para Deus não, porque tudo tem o seu tempo próprio. Há seu tempo. Nem que seja por circunstâncias, teremos de esperar o tempo próprio para todas as coisas debaixo do céu. Você tem que notar isso, que em silêncio a mulher mostra que vai ter um filho. Ela não tem que fazer um espetáculo. Ela não tem que dar palestras convencendo que ela vai ter um filho. É seu estado que mostra, seu estado de gestação. É o filho tomando forma que mostra. Mas você sabe, a carne está esticando, se dilatando. O ventre está se dilatando, carne e sangue está se dilatando, está crescendo, a carne e o sangue crescendo, porque o que está dentro está crescendo. Na medida que a vida espiritual vai crescendo, a carne e o sangue vão crescendo também. A inclinação da carne aumenta. Por isso Paulo diz, quando estou fraco, estou forte. Aí que eu posso pregar a verdade. Quando eu estou rico, então estou pobre. Oxalá todos falassem menos para se mostrarem mais. Mas como estão ressequidos, não tem nada dentro, então a carne e o sangue não podem dilatar. Não há barriga, me perdoem a expressão. Mas para esclarecer melhor, você já entendeu tudo o que eu quero dizer. É porque há uma coisa lá dentro provocando aquela dilatação, aquela manifestação de carne e sangue, de pele, esticando. Na linguagem bem popular, está esticando, estufando. A carne está estufando, a pele está estufando. Há uma elasticidade, está apresentando, se manifestando cada vez mais, porque tem uma coisa lá dentro. O que está formando aquela bola? É um filho lá dentro. Você mostra sua fé através de seu comportamento. Você mostra o que está dentro através do que está fora. Não resta dúvida. Pela cantiga do carro, sabe o que vem dentro.
mas sempre você sabe, o filho faz dilatar a carne e o sangue. Se não houver essa dilatação, se não houver dilatação de bacia, de ossos, de tudo que é humano, não há nascimento. Mas Zacarias tinha que ficar mudo, em silêncio. Isabel tinha que fazer isso. A mulher tem que passar por esse processo. Até que um dia foi lhe dada uma tabinha para escrever o nome do menino, porque você não encontra João no Velho Testamento como você não encontra Brana no Novo Testamento. Então, eles estavam escandalizados com aquilo porque não havia João na família. A tradição não permitia. Então me dá uma tabinha aí que eu vou escrever. O seu nome é João. E quando ele escreveu aquilo, a sua boca abriu. Isso foi um trovão e veio temor sobre todos os seus vizinhos. Agora sim, crendo assim, esperando assim, você vai cantando que Jesus é tudo para você, é o todo, é o raiar de sol, é o amigo, e você conserva-se esperando apenas no tempo próprio para o cumprimento de todos os propósitos de Deus debaixo da terra. És para mim o abrir da flor, o raiar do sol no extenso véu. És para mim uma ave além, revoando ao léu no imenso céu. És para mim o irmão, o amigo, a canção que embala-me nos dias meus. Para mim és princípio. Pois bem, eu disse que há propósito para tudo que está debaixo da terra. Sim, há propósito para o que está debaixo da terra sair na ressurreição também, não é? Até o ouro, ao tempo dele sair de debaixo da terra, o diamante e tudo, tudo vai sair na hora certa. Tempo de rasgar, tempo de cozer. Tempo de estar calado e tempo de falar. Zacarias ficou calado por circunstância, privado de falar. A hora que ele abriu a sua boca, então tudo aconteceu. Nesta hora você está ouvindo um segredo. Não conte isto para ninguém. Deixe que tua vida mesmo mostrará. Ele tomará forma. Não cante sua vida. Deixe que sua vida cante. Isto fará melhor, fará muito mais bem para você e para todos que estão ao seu redor. Eu estou falando do segredo do silêncio. O sétimo selo, o segredo dele é silêncio. Este é o segredo do sétimo selo. Se você puder entender pelo Espírito Santo, forçado ou de outra forma, sendo um filho de Deus, você então vai receber tudo no tempo certo, na hora certa, tudo acontecerá. Estamos falando para os que entendem a mensagem, receberam a mensagem do dia, da hora. Deus os abençoe, ouvintes, em nome de Jesus Cristo. Amém. Abrir da flor, o raiar do sol no extenso véu. És para mim uma ave além, revoando ao léu no imenso céu. És para mim o irmão, o amigo, a canção que embala-me nos dias meus. Para mim és princípio, és o fim. Tu és
Deus, meu Deus. És para mim o vento a soprar, és o vai e vem do lindo mar. És para mim o trabalhador que vai com amor seu pão buscar. És para mim o irmão, o amigo, a canção que embala-me nos dias meus. Para mim és princípio, és o fim, tu és meu Deus. Para mim, o irmão, o amigo, a canção que embala-me nos dias meus. Para mim, és princípio, és o fim, tu és meu a Deus, porque posso ver a planta brotar, o dia nascer, a chuva chegar, o rio correr. Graças a Deus, graças a Deus. Dou graças a Deus, pois posso sentir minha alma cantar, meu rosto sorrir, por meio da fé chegar ao porvir. Graças a Deus, graças a Deus. Dou graças a Deus pela salvação, pois tenho Jesus no meu coração e vivo cantando, cercado de irmãos. Graças a Deus, graças a Deus. Dou graças a Deus na água e no pão. Dou graças a Deus por todos os irmãos. Dou graças a Deus no riso e na dor. Graças a Deus, graças a Deus. Dou graças a Deus pelo que passou, o dia de hoje e o dia que virá, pela proteção que Ele me dá. Graças a Deus, graças a Deus. Dou graças a Deus pelo que já fiz, pra ver meu irmão sorrindo feliz. Por tudo eu lhe dou os louvores meus. Graças a Deus, graças a Deus. Dou graças a Deus pela salvação, pois tenho Jesus no meu coração e vivo cantando, cercado de irmãos.
graças a Deus, graças a Deus. Dou graças a Deus na água e no pão. Dou graças a Deus por todos os irmãos. Dou graças a Deus no riso e na dor. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.